de hoje nós vamos dar uma voltinha, mas não é pela cidade não. O São José e seus lugares te convida para um passeio no passado. Hoje você vai conhecer uma oficina que restaura carros antigos. Nosso destino nesse passeio fica no bairro Jardim Oriente, zona sul da cidade. Logo na entrada, já notamos que estamos no lugar certo. E dali para frente, são 3 andares de muito trabalho. Por onde se olha, é possível ver peças, ferramentas e veículos sendo restaurados. Ao chegar aqui, a primeira sensação é de que realmente voltamos no tempo em grande estilo. O primeiro que encontramos é este Impala de 1963, que acabou de ficar pronto. Os olhos do dono brilham tanto quanto a pintura do veículo. Ele conta para nós como adquiriu este carro. Essa Impala era de 1963, eu sou o terceiro dono. Ela foi importada no ano, 0 km, pela loja Mesblas. E eu adquiri ela em 1999, tanto que ela só sofreu uma restauração de pintura. Ela estava em bom estado. Sim, tanto que a tapeçaria dela ainda é original, né? Só a tinta que, conforme decorrer do tempo, tem arranhões, fissuras, riscos, aí você faz uma pintura na lata. Para um carro ser considerado antigo, existem algumas regras. Uma delas é que pelo menos 80% das peças originais estejam no veículo. Além disso, o carro precisa ter no mínimo 30 anos. Outra regra, um tanto quanto curiosa, é que o veículo não precisa ter os itens de segurança que não são originais de fábrica. Por exemplo, se o carro não vinha com cinto de segurança, não é preciso colocar um para ser aprovado pelo Denatran. Não são permitidas modificações mecânicas. O motor precisa ser todo original. Por isso, grande parte destes carros não tem a quilometragem muito alta. Assim como os carros, a paixão do Clayton por essas raridades também é antiga. O colecionador conta como esse relacionamento sério começou. Bom, eu sempre interessei por carros em geral, né? Desde a minha infância. Aquela que pergunta, o que você gostaria de ser quando crescer? Meu sonho era ser projetista automotivo, né? Mas conforme o tempo passou, tive gostos por veículos, acompanhava meu avô, que tinha carros simples, né? E via muito carros antigos, com motores fortes, né? E me interessou, principalmente em filmes antigos. Aí, aos 14 anos, eu comprei meu primeiro veículo, um Jeep Willys, tá? De 1962, que até o presente momento eu tenho ele ainda, tá? E meu pai também sempre quis ter um carro antigo. Aí compramos o primeiro, um Fordinho em 1929, que foi em 1997. Aí que aprimorou mais o gosto de ter carros antigos. E todos esses carros que passaram por vocês ou que vocês ainda têm, eles foram restaurados? Sim, eles passam por um processo, né? Alguns de restauração e alguns que já têm alguns critérios, que o veículo já foi guardado ou teve poucos donos. Este Bel Air de 1952 era de um casal na década de 60 e foi adquirido pelo Clayton em 2002. Ele está em fase de pintura e, através destas fotos, podemos ver como ele chegou na oficina e como ele deve ficar quando estiver pronto. Esta relação com os carros antigos foi aumentando a cada dia. E eles acabaram tomando um espaço ainda maior na rotina da família. E pelas ruas, você anda com carros antigos ou com carros mais modernos? Eu ando com um carro antigo, tanto que eu levo meu filho na escola, né? Não corriqueiramente, porque o veículo precisa de estar rodando para poder não gerar custo. Porque um veículo parado muito tempo gera custo de freios, mecânica, partes elétricas em geral. Quem tem um carro antigo é como se tivesse mais um filho. Sim, minha esposa já diz ao contrário. É? O que ela diz? Já diz que é uma amante, né? Porque você gasta muito mais tempo com o veículo, às vezes, né? E você vai corrigir uma peça, fazer uma troca, às vezes pessoalmente, ou trazer numa garagem especializada, né? Então é mais um ente na família.
E atualmente não fica só nas ruas, você participa também de encontros, fez amigos, né, nessa área? Sim, tem muito, o pessoal faz muita amizade, né? Pessoas que gostam do mesmo tipo de carro, mesma motorização ou de uma mesma marca e outros veículos em geral, desde veículos nacionais, como Fusca, que é a maior paixão brasileira, e outros veículos americanos, europeus e outros veículos por aí, no Brasil até fora. Pretende continuar com os carros antigos, sempre adquirindo, trocando, vendendo? Sim, sim. É uma paixão que você não quer deixar mais? Não, é uma paixão que fica no sangue, né? A gente acaba, como se diz, a gente adquire ferrugem na veia. No próximo bloco, nosso passeio no tempo segue pelo interior da oficina. Você vai conhecer outros carros que estão sendo restaurados por aqui. A gente volta já. Estamos de volta com a nossa viagem no tempo. São José e seus lugares de hoje dá uma volta no passado e leva você a uma oficina que restaura carros antigos na zona sul da cidade. No primeiro bloco, você conheceu a paixão de um colecionador por esses veículos. E foi justamente de uma paixão assim que esta oficina no estilo vintage surgiu. Ah, isso é desde a juventude mesmo, eu sempre gostei. Inicialmente eu gostava bastante de motocicleta antiga, né? Aí, a partir da década de 90, eu comecei a mexer com carro antigo. Aí comecei a comprar carros para mim, inicialmente, né? E como eu estava para aposentar, trabalhava em indústria de fabricação de vidro, eu construí esse galpão aqui e a finalidade minha era eu mesmo restaurar os meus carros, né? Qual foi o seu primeiro carro antigo? Meu primeiro carro antigo foi um Oldsmobile, 1963. E aí, de lá pra cá, o senhor montou o galpão? Montei o galpão, comecei a fazer meus carros. Inicialmente fiz um Bel Air 57, que eu disponibilizei, já foi vendido. E a partir daí, uns amigos da gente, que a gente se encontra por aí, começaram a trazer trabalho pra gente aqui. E hoje em dia, eu não consigo fazer os meus carros, porque é tanta gente que quer fazer carro que eu acabo não conseguindo mexer nos meus carros, entendeu? Porque é um processo demorado, você começa a fazer um carro do zero, às vezes tem que, se for uma réplica é complicado, se for fazer um carro de restauração, você tem que fazer toda a parte de lanternagem, de preparação, de mecânica, a gente faz tudo aqui, faz a da parte de estrutural, mecânica, funilaria e pintura. Qual o senhor considera que seja a parte mais difícil? Bom, eu acho que a parte mais difícil para uma restauração de um carro original é quando, no tocante à lanternagem, porque se ele tiver com uma carroceria muito deteriorada, dá muito trabalho, entendeu? Dá muito trabalho, principalmente a parte de funilaria, porque às vezes o carro, no decorrer da história dele, perdeu alguns detalhes que fica difícil de até conseguir. Apesar de o serviço ser cansativo, para o proprietário, o trabalho se transformou em um hobby. É ali que ele passa a maior parte do tempo. Olha, eu desço para cá, para a oficina, geralmente 8 horas da manhã, e o horário que eu subo é 9 horas, porque geralmente no final do dia o pessoal que tem projetos aqui vem aqui para ver os projetos, a gente conversar, bater papo, tomar café, né? E sempre a gente está aqui, está por aqui. Celso não esconde que a oficina é uma extensão de casa e que é impossível descrever o amor que tem pelo local. A relação minha, aqui é a minha casa, né? Porque eu moro lá em cima, desço pra cá, eu fico aqui com os meus filhos o dia todo, com os amigos, né? Então, sempre tem gente aqui. Pra mim, é gratificante estar aqui, entendeu? Eu gosto de estar aqui. Na hora de vender um carro antigo, o valor sentimental influencia? Influencia sim, porque tem coisas que a gente não quer vender, né? Entendeu? Eu já vendi, por exemplo, eu tive uma Harley Davidson que eu vendi, que era uma motocicleta. Talvez uma das únicas que eu não deveria ter vendido. Vendi porque precisei vender, mas era
uma moto que eu tenho certeza que eu não vou conseguir outra. Era uma Harley 1951, com câmbio na mão, embreagem no pé e sidecar, entendeu? Então, na época, eu tive uma oferta muito boa nela, eu tive que vender, mas... Né? Se pudesse comprar de volta, compraria? Compraria. Ele conta para nós um pouco sobre como é feito o trabalho de restauração dos veículos e quais as dificuldades encontradas no caminho de um serviço que exige tanta perfeição. Mas uma restauração, de você pegar o carro do zero e fazer, é em torno de quase um ano. Entendeu? Quase um ano, quase uma restauração. Uma restauração. A parte mais difícil, assim, o senhor falou da lanternagem e tal. Se não achar uma peça, como que faz? Geralmente a gente importa. Se for peça, a gente mexe mais com carro americano. Os carros americanos têm uma grande gama de peças, né? Então a gente importa. Eu tenho um contato nos Estados Unidos, entendeu? Que ele me manda as coisas que eu preciso. Então leva um certo tempo. Você está fazendo um motor, você tem que pedir peças e tal. Leva 2-3 meses para as peças chegarem. Aí você monta. Então por isso que é um processo demorado. Então você tem que estar trabalhando sempre com 3, 4, 5 projetos junto. Para ir, quando não dá para fazer um, continua no outro, entendeu? Esperar aguardando chegar as peças que a gente precisa. Na oficina, o clima retrô é tão grande que até o guincho que faz o transporte dos automóveis é uma raridade. Este Mitsubishi Fuso é de 1992 e foi trazido do Japão. E não são só carros que encontramos por aqui. Durante nosso passeio, nos deparamos com outros meios de locomoção que também não são dos mais modernos. Esta bicicleta, por exemplo, é uma Bianchi dos anos 40. Encontramos também esta charmosa Vespa, que é de 1959. E por todos os lados a decoração é bem estilosa, como você pode ver nesta parede que tem placas de carros do mundo todo. Outras curiosidades também fazem parte do cenário, como este telefone antigo e esta máquina de escrever. Bicicleta, motocicleta, telefone, é que aparece, né? Então estamos aqui, como o ambiente é um ambiente de coisas antigas, então qualquer coisa que aparece antigo aqui, né? Acaba sendo restaurado. Acaba, fica aqui. Ou reutilizado. Ou reutilizado. E é normal, é comum aparecerem essas outras peças? Ah, é normal, porque o que acontece? Às vezes vem a pessoa e fala assim, olha, eu tenho essa máquina de escrever antiga aqui, não tenho o que fazer com ela. Você quer ficar com ela aí? Eu tenho uma máquina, me dá a máquina. Fica aí, eu pego e guardo aí. Outro tem uma placa antiga, olha, eu tenho essa placa aqui de um amigo meu que me deixou da Roy Ross. Quer ficar com ela aí? Me deu, é tudo coisa que me deram. Entendeu? Eu não comprei. É impossível não mergulhar neste universo. E essa relação com os carros antigos passou para outra geração da família do Celso. No próximo bloco, você continua este passeio com os filhos dele. Estamos de volta com o São José e seus lugares. E o local escolhido para você conhecer hoje é esta oficina que restaura carros antigos na zona sul da cidade. Nos blocos anteriores, você conheceu um pouco sobre a história deste local. A paixão do Celso pelos autos antigos passou de pai para filho. O Adriano conta que desde criança já tinha contato com essas raridades por causa do pai. Atualmente, deixou de trabalhar na área de engenharia para se dedicar ao trabalho de restauração. A minha satisfação maior é ver um carro que vem para cá ruim, num estado que não está lá aquelas coisas, e ver ele saindo daqui bonito, andando e o dono feliz. E você também tem algum carro antigo? Tem. Quais? O meu é aquela limusínica de lá, que é ali em cima, e uma outra Malibu preta que está ali. Tem algum predileto? Eu, particularmente, não é meu, mas eu gosto dos carros da década de 30. E por qual motivo? Ah, formato do carro, foi a época que começaram a fazer os motor V8, entendeu? Foi um período que, tipo, vamos dizer, eles estavam ainda motores, muita coisa estava evoluindo nos carros, né? Segundo ele, cada carro tem um valor,
Mas o que conta mais na hora de colocar o preço é o valor afetivo. Em média, quanto custa uma restauração completa de um veículo? Então, depende muito do veículo, mas em média, se for fazer a parte de funilaria, pintura, a parte mecânica, tudo, você vai gastar aí para lá de uns 50 mil, em torno de 50 mil reais. E na hora de vender, existe um valor certo para o carro ou não? O carinho pelo veículo também influencia nesse preço? Tem gente que influencia, só que a gente, como mexe com isso, a gente sabe mais ou menos os valores de um carro restaurado, quanto ele vale, se ele realmente vale aquilo que estão pedindo, entendeu? Se tem realmente tudo aquilo que, né? E por aí vai. São tantos carros aqui dentro que é impossível não se interessar pelos detalhes. E que carro é esse aqui? Isso aqui é um Chevrolet 1933 four-door, né? Inicialmente aqui, ele, o original dele é só a lata, porque todo o restante dele aqui a gente está modernizando. Fizemos um chassi mais resistente do que o original, porque estamos colocando um motor bem mais potente do que era o original de época, né? Suspensão dianteira e traseira já moderna, entendeu? Que vai melhorar bem o carro, entendeu? E preservando a característica da lata dele original, entendeu? Ou seja, por fora ele vai estar com a aparência antiga, mas por baixo todo moderno e mantendo um estilo de época, né? Então essa restauração está praticamente começando do zero? Sim, do zero, esse carro. Esse carro ele chegou aqui, ele estava em outro chassi, com outras coisas, aí devagarzinho construindo o chassi, estamos estruturando ele por dentro. As portas deles, as estruturas dele por dentro é toda em madeira, né? Então é um serviço que não depende só, às vezes, da mão de obra nossa, que nem eu tive que ir atrás de um carpinteiro, que foi difícil achar um profissional para poder fazer esse serviço para mim na porta. E quanto tempo você acha que vai levar, em média, para terminar a restauração desse carro? Então, que tudo é variável, depende de muita coisa, né? Mas em média aqui, eu calculo aqui mais um ano aqui, esse carro já está andando para a rua, já no finalmente para entregar para o cliente. E o nosso tour seguiu pela garagem. E não é que encontramos um gigante que está sendo restaurado nesta oficina? Este sim é bem raro. E quem vai contar para nós essa história é o Márcio, outro filho do Celso, que também é louco por carros antigos. Atualmente, ele está empenhado no difícil desafio de restaurar este motorhome, que é uma verdadeira casa de viagem, com direito a banheiro e cozinha. Esse motorhome a gente comprou em Curitiba, um motorhome Uteline, tá? Montado pela Uteline, um chassi Ford, e a gente conseguiu achar ele em Curitiba, né? O que é a Uteline? Só para quem está em casa. A Uteline era uma fabricante de motorhome de época, né? Ainda tem ainda a marca ainda, eles continuam no mesmo processo. E eles compravam o chassi da Ford e montavam a carroceria deles em cima do chassi. Sim. Né? Então a gente conseguiu esse modelo em Curitiba. A gente acha que provavelmente esse modelo seja o único no Brasil. Né? Na década de 70, o dono adquiriu esse, comprou novo nos Estados Unidos e veio a trabalho para o Brasil. Ele veio com a família, né? Ele, a esposa e dois filhos, assim conta a pessoa que a gente comprou o carro, né? E chegando aqui, ele morou no motorhome durante todo esse tempo, né? E depois ele retornou para os Estados Unidos, voltando mais uma vez para o Brasil. Na segunda vez, os amigos dele convenceram ele a vender o motorhome e deixar aqui no Brasil. E ficou, o pessoal foi usando, mas acabou estragando. E agora a gente está retomando a reforma, terminando, né? Ele já está na fase final, mas para restaurar um carro desse deve ser bem complexo. Deu trabalho, que a gente não achou que ele ia estar todo estragado, né? Como ele vai uma capa de alumínio por cima, tudo, não dava para ver a madeira. Quando a gente chegou, fomos desmontar ele para dar uma olhada, fazer uma revisão, vimos que está tudo podre a madeira, né? Então, tivemos que começar do zero, deixamos só no chassi, então vindo fazendo tudo, né? E ainda tem um longo processo ainda, então acabando a parte de madeiramento, daí vai vir parte acabamento interno, parte elétrica, né? Então ainda tem todo um processo ainda para ser feito, né? Ele já está sendo restaurado há quanto tempo? Faz 6 meses que a gente está mexendo nele. E quanto tempo você acredita que ainda vai demorar até ele ficar pronto? Mais 6 meses. Um ano no total para ficar certinho com banheiro, com tudo que tem direito? Um banheiro todo do jeito que ele era, né? A cópia fiel do que era, a gente não está modificando nada, né? Ele está padrão de fábrica. E quando ele ficar pronto, você vai morar aí dentro?
Depende. Viajar a gente vai, mas morar não, né? O São José e seus lugares de hoje fica por aqui. Se você tem alguma sugestão de passeio legal em São José dos Campos, mande um e-mail para nós. Eu não resisti e vou dar uma voltinha de carona em uma dessas raridades. Tchau, até a próxima!